E também Andrea Perona, são eles os três grandes candidatos a vencer o campeonato de 2024 Paulo Duarte FIM World Championship. De volta ao ciclismo. Todos os maridos a lavar a louça, que isso é importante, eles assim ficam com as unhas limpinhas. Portanto, as mulheres de facto. Apenas ainda não temos mulheres.